Oi pessoal, boa noite. Pela primeira vez gravando um vídeo à noite, um vídeo noturno, a pedido de alguns inscritos aí. Então, vou mostrar o galinheiro. Acho que uns três inscritos pediram. Stefano, mostra onde as galinhas dormem, puleiro, galinheiro. Aproveitando e mostrando o novo galinheiro. Farei, lógico, um vídeo durante o dia para mostrar para vocês direitinho. Tive que confinar as minhas galinhas por questão que eu preciso tratar as bulbas dos meus franguinhos, né? Estão com pelotes na cara e preciso colher ovos, né? Porque eu vou recolher para colocar na minha chocadeira, que eu vou ligar a chocadeira. E então eu preciso que elas estejam botando num lugar que eu encontre, porque elas ficam botando pelo mato. Aí quando eu vejo, as galinhas chegam com pintinho. Então eu preciso que elas botem aqui para eu recolher e guardar os ovos aqui. Aí pessoal, dá para ouvir só os barulhinhos dos sapos. Aqui tá a Sabrina, quase não dá para ver. Ali já é o galinheiro. Pessoal, não dá para ver nada. Morar na roça é assim mesmo. Então segue o nosso vídeo noturno. Gente, tô tentando gravar para vocês aqui. Teve uns três inscritos que pediram para gravar à noite. Ó, aqui tá o patão, bem tranquilo. A pata tá aqui. A filha dessa pata tá chocando lá na casa da minha vizinha, da Sara. Onde você vai indo, Nazinha? Hein? Onde você vai? Pessoal, aqui ó. Elas estão aqui na nova casinha delas. Ali o galo. Não tá dando pra filmar direito. Deixa eu tentar por aqui por cima. Lá estão os franguinhos. Ali embaixo também os outros franguinhos. Aqui as galinhas. Tem algumas ali. Pessoal, a casinha ficou bem pequenininha, mas o suficiente para elas, tá? Então é isso, assim que ficou. Ali tem o senhor Galinzé dormindo em cima da casinha. Os galizé não ficam presos no galinheiro. Pessoal, então como eu expliquei, eu tô deixando eles presos aqui por alguns motivos, né? Primeiro que eu vou cuidar dos franguinhos que eles estão com pelotes na cara, né? Vou ter que tratar esses pelotes deles. E segundo, porque as galinhas estão botando no mato. Aí elas botam e eu não encontro os ovos. E eu vou ligar a chocadeira, né? Lá pro dia 15. Daí aqui vai ser mais fácil de eu encontrar os ovos. Certo? Então é isso, pessoal. Nosso vídeo noturno termina aqui. E pessoal, é a minha porta. Porta da minha cozinha. E aqui é o campo, ali é o bairro, as luzes de algumas casas. Então, se você gostou desse vídeo, dê o seu joinha, dê o seu like, acione o sininho para ser notificado de novos vídeos. E até o próximo, pessoal. Finalizando aqui o vídeo noturno. Fiquem todos com Deus aí. Tchau!